Olá, CD Concurseiro, resposta comentada do quiz 654. Banca Instituto Mais, a mesma que vai produzir, vai fazer o concurso de Itaquaquecetuba e Lençóis Paulista. Prova de Rio Claro, uma prova bem recente, ano de 2019. Aconteceu há pouco tempo essa prova, no início de fevereiro. A articaína deve ser evitada nos pacientes portadores de insuficiência cardíaca, pois pode causar alternativa A, metahemoglobinemia, B, hipertensão, C, trombose e D, leucopenia. Esse é um detalhe muito importante, porque classicamente, quando a gente pensa em metahemoglobinemia, a gente já automaticamente pensa em prilocaína. Então a gente relaciona metahemoglobinemia com prilocaína e com pacientes gestantes, que é a questão clássica que cai em concursos públicos. Mas lembre-se, ó, essa questão é importantíssima, porque a articaína também pode causar metahemoglobinemia quando é utilizada em doses mais elevadas ou quando ela é injetada de forma intravascular. Então esse é um detalhe muito importante dessa questão. O Instituto Mais perguntou quem é que a articaína, qual outro problema que ela pode causar? Ela causa também metahemoglobinemia, assim como a prilocaína, que é a mais perguntada quando a gente correlaciona essa questão de metahemoglobinemia. Qual o tratamento para metahemoglobinemia? Utilização, por exemplo, do azul de metileno. Metahemoglobinemia, o que, que acontece? O paciente, a hemoglobina, ela se transformou em uma metahemoglobina e ela não transporta de forma adequada o oxigênio. Dessa forma, o paciente fica cianótico. Então, ou a reversão desse processo é o uso de azul de metileno. A alternativa correta, a alternativa A.